É que vai começar o desafio. Nós aqui chegamos, vamos dizer assim, a carga já agradável. Fiz 6 repetições com 30 kg cada lado, dá 80 kg no total. E agora vamos fazer o desafio no mágico versus 6. Gente, vai ser pesado. Agora para mim, depois para vocês. A última não foi bem feita, por isso vamos considerar como falha. Baixamos a carga.
Baixamos 5. Baixamos a carga. Quando é uma repetição não completa, queres até chegar até a falha, estás a roubar. Não é para roubar, é para fazer todas as repetições bem feitas. Mais uma, não? Cadê a falha? Cadê a falha? Onde que ela foi? Gente, custa muito, mas eu sou casca.
Ninja. Eu gosto de desafios. Estou a vibrar já. Tenta fazer sete. Não sai daqui hoje. Descansa menos. Gente, meu marido deu um desafio, mas acho que ele esqueceu-se que eu sou muito cabeça dura. Gosto de superar a mim mesma. Já fico aqui uma hora a fazer agachamentos. Continua. Podes fazer mais, faz. Pode ser menos que 6. Se fizeres menos que 6, é que baixas a carga. Se fizeres menos que 6, é que baixas a carga. Se estás a conseguir fazer mais, faz. Agora o mínimo é 6, né? Um número mágico. Agora vai ser o mínimo 6, tem umas 20 kg cada lado. No total dá 60 kg. Vamos lá. Thank you.
respirações. 10 cada lado. Gente, vou ter que dificultar. Eu já estou aqui há muito tempo. Desafio ótimo. Está com um pump incrível. Oh meu Deus. Vejam o resto no próximo vídeo. Beijinhos.